Histórias Não Contadas. Episódio Galadriel e Celeborn em Doriath. O belo pássaro de penas vermelhas e azuis cantava em cima de um galho musgoso de carvalho, acompanhando a sinfonia das várias aves da floresta de Neldoreth. Ele olhava o pequeno grupo de elfos montados a cavalo passar por entre as árvores. Galadriel ouvia os pássaros deliciada. Gostava da atmosfera de paz e vida que a floresta lhe trazia, pois levavam embora boa parte do cansaço da viagem de vários dias, desde a ilha de Tol Sirion, no norte. Ela e seu irmão Finrod, acompanhados de uma pequena comitiva, vieram na direção sul, costeando o rio Sirion até Brithiar, onde seguiram para o leste, atravessando o rio Mindeb em Dimbar. Lá, foram recebidos por elfos cinzentos, que os aguardavam nas bordas da floresta, e agora os guiavam em meio à beleza primaveril de Neldoreth, rumo a Menegroth, o grande palácio do rei Fingol, parente de sua mãe Eärwen. Somente por causa desse parentesco, o rei Fingol permitira sua entrada em Doriath, pois não via com bons olhos os Eldar que tinham vindo do oeste, mas muito queria conhecer os filhos de Eärwen, filha de Ulfhe. Não se viam caminhos ou trilhas na floresta, e no chão cresciam vários tipos de grama e pequenas flores coloridas que escondiam a terra. Mas os guias seguiam à frente do grupo sem hesitação quanto à direção. E depois de zigue-zaguearem, contornando muitas árvores, Galadriel pôde ouvir ao longe o som de água corrente. Estavam indo na direção de um rio, que foi avistado pouco tempo depois. A correnteza era calma e ajuntamentos de pedras criavam pequenas quedas de água, onde o musgo crescia e as folhas mortas descansavam até serem arrastadas pela água novamente. Conforme seguiam costeando o rio, as beiradas ficaram mais íngremes e as quedas de água maiores, até virarem pequenas cachoeiras. Um dos guias lhe disse que esse era o rio Isgaldwy, que vinha da direção de Dor Dinin, e afluía ao Sirion mais ao sudoeste, e que já estavam chegando a Menegroth, pois as mil cavernas de Fingol ficavam nas margens desse rio mais à frente. Não cavalgaram muito, e logo avistaram a enorme ponte de pedra, com três arcos de sustentação, quatro pilares de pedra que lembravam o formato das árvores que viram na floresta sustentavam o pórtico, aberto em meio à grande rocha, escondida em vários pontos por musgo e trepadeiras. Depois de atravessarem a ponte, já sem os cavalos, que foram levados para os estábulos que ficavam na floresta, um grande portão de pedra sólida foi aberto, e eles adentraram num grandioso salão arredondado. Pilares imitando faias subiam até o teto, as copas se entrelaçando umas às outras no alto. Pequenos filetes de água desciam entre elas até bacias de prata ornamentada. Na água podiam-se ver nenúfares e folhagens aquáticas. O chão era ladrilhado com pedras coloridas de tons terrosos e verdes. De um verde pálido também eram as molduras dos três portais, ornamentados com folhas e flores feitas de ouro, um portal menor de cada lado e um grande no centro, aos quais se chegava subindo quatro degraus. O teto era abobadado e lamparinas pendiam dele como estrelas, iluminando o salão como um dia de sol.
Nada era sombrio naquele lugar. Tudo tinha cor e vida. Galadriel estava encantada, mas não mais que seu irmão Finrod, que olhava maravilhado e fazia várias perguntas sobre o lugar ao guia. E por ele, descobriram que os anãos das Montanhas Azuis haviam construído o lugar para o rei, em troca de pérolas de Balar e de aprenderem o que pudessem da rainha Melian. São um povo caro, os Nálgrim, mas seu trabalho é incomparável, como podem notar, dizia o guia enquanto atravessavam o grande portal do centro. Assim o guia lhes contava as histórias da construção de Menegroth, enquanto eles caminhavam por corredores e escadarias iluminadas. Em momentos, passavam por escadarias em curva, com paredes repletas de figuras entalhadas nas pedras dos dois lados, iluminadas por lamparinas de ouro. Em outros, andavam sobre altas rampas com peitoris, em cavernas grandiosas, com cascatas, pequenos lagos e jardins no fundo. E por mais que Galadriel e Finrod não pudessem acreditar, até árvores havia lá embaixo, e rouxinóis podiam ser vistos e ouvidos. O poder de nossa rainha e da princesa Lúthien traz a corrente da vida, mesmo a lugares escuros. Muita beleza podem criar aqueles que desejam abençoar, diz Melian, a Maia. Galadriel guardava todas essas palavras no coração, e pouco falou, pois a beleza daquele lugar lhe enchia os pensamentos. Pararam diante de um grande portão de bronze, com aves, folhas e flores entalhadas, que se abriu logo depois, revelando um amplo salão redondo. A certa distância das paredes, pilares em formatos de faia formavam um semicírculo, começando e terminando num estrado que ficava ao fundo, de frente para o portão. Lá havia dois tronos de bronze, ornamentados com ouro, com um jardim de verdade ao fundo, digno das terras imortais. Atrás dos pilares, elfos que antes conversavam entre si os olhavam curiosos agora. E nos dois tronos estavam o rei Fingol, vestido de cinza, com um diadema cravejado de pedras preciosas em seu cabelo prateado, em toda sua majestade. E a rainha Melian, com seus longos cabelos negros, entrançados com fios dourados, vestida da cor do escuro verde das matas, em toda sua beleza. O guia pediu que tirassem suas capas de viagem, e muitos sussurros e burburinhos se seguiram. Galadriel pôde notar que falavam de seu cabelo, incomum por ter a mescla do dourado e do prateado. Como se Laurelin e Telperion estivessem gravadas neles, ouviu alguns dizerem. Finrod também era belo de semblante e de porte. Tinha a grandeza dos elfos do oeste. Vestia-se de azul e tinha seus longos cabelos dourados parcialmente amarrados. Galadriel se vestia de um tom claro de azul, com um topázio em forma de broche preso ao peito. E duas pequenas tranças, feitas com algumas mechas de seu cabelo, foram presas juntas com um topázio menor à mostra. Bela era Galadriel entre os Eldar, mas não a mais bela. Ao lado do estrado, parada, olhando para eles, estava a princesa Lúthien, e tanto Galadriel quanto Finrod a fitaram extasiados, pois nem no Reino Abençoado haviam visto tamanha beleza entre os filhos de Lúvatar. Vestida de púrpura e prata, seus longos cabelos negros caíam em ondas perfeitas, sem necessidade de ornamentos. Mesmo assim, finas correntes de prata pendiam presas acima das orelhas. O guia os levou até aos pés do estrado, e se curvou numa reverência para o rei e a rainha, gesto que foi seguido por Finrod e Galadriel. O rei sorriu, se pôs em pé
e disse: Sejam bem-vindos, filhos de Eärowen. Há muito desejava vos ver o semblante, e vejo em vossos rostos a saudosa face dos que há muito foram para o oeste. Desejoso também estou de saber como estão aqueles que lá ficaram e convosco não vieram. Como haviam combinado, antes de partir de Tol Sirion, nada contaram do juramento ou do fratricídio, e naquele momento Finrod não relatou tristeza ou pesar, mas com alegria falou da mãe Eärowen e do avô Ovie. Uma beleza peculiar havia na voz de Finrod, uma melodia em suas palavras, que soava como música para quem o ouvisse. E de grande regozijo encheu-se Fingol, ouvindo as palavras de Finrod. Melian permanecia calada e os observava atentamente. Galadriel não conseguiu sustentar-lhe o olhar. Por fim, eles foram levados para seus quartos para descansarem e se prepararem para o banquete à noite. Quando as portas duplas se fecharam atrás de Galadriel no seu quarto, ela respirou aliviada e sentou-se no sofá perto da cama. Sua bagagem estava empilhada logo ao lado. No canto oposto, viu um pedaço de parede vazada. Levantou-se e, para sua grata surpresa, viu uma banheira com água aromática, toalhas e um roupão pendurados num cabideiro de bronze. Não pensou duas vezes e, em instantes, já sentia a água perfumada relaxando os músculos e tirando a tensão. Ela amava a água. Sentia falta das praias sob as montanhas de Aman, de nadar em meio aos cisnes. Eram essas as lembranças que queria guardar. O som das ondas na baía de Casa Delfos, a sensação da areia fofa nos pés. Prendeu a respiração e afundou na água. Galadriel foi conduzida por um elfo até ao salão de banquetes. Provavelmente lá fora já havia anoitecido, mas nas cavernas de Fingol e Melian tudo era luz, como era durante o dia. O elfo a informou que 3 horas depois do crepúsculo as luzes eram diminuídas e nos jardins eram apagadas. As coisas que crescem e florescem também precisam de descanso. Mas nos corredores sempre há meia luz. Podes aproveitar o banquete até quando desejares, sem a preocupação de um regresso ao aposento na escuridão, dizia ele. O salão de banquetes era como uma grande praça. Jardins com estátuas e chafarizes em bacias de mármore e prata, onde muitos conversavam e riam sentados em bancos de madeira. Num canto havia um tablado de pedras coloridas, com musgo, trepadeiras e samambaias pendentes ao fundo, onde um pequeno grupo, liderado por um menestrel, que mais tarde Galadriel descobrira que se chamava Dairon, tocava belas e alegres canções, enquanto muitos elfos dançavam numa plataforma de pedras, iluminada por várias lamparinas que pendiam do teto. No outro lado, havia mesas espalhadas, repletas de comida e bebida, e várias mesas menores, onde muitos degustavam as delícias preparadas para aquela noite. Numa mesa maior e comprida, posta num patamar mais alto, estavam o rei, a rainha, a princesa Lúthien e outros elfos que Galadriel não reconheceu, mas viu seu irmão Finrod, sentado ao lado de Fingol e conversando com mais 2 elfos que Galadriel veio a saber serem Orofer e seu filho Franduil. Seguiu na direção deles, sentando-se ao lado do irmão na única cadeira vazia. A noite seguiu com música, danças e muitas conversas. Finrod ria e se alegrava, contando as maravilhas das terras do oeste e enaltecendo tudo o que já tinha visto em Beleriand. Mas Galadriel já se angustiava no espírito. Todos com quem conversava queriam saber como eram as terras dos Valar,
mas falar da beleza de um lugar para onde não poderia voltar pesava-lhe o coração. Somente com Melian e Lúthien, Galadriel teve um pouco de descanso, pois Melian sabia como eram as terras imortais, pois de lá veio há muito tempo atrás. Lúthien sabia muito através da mãe, e por um tempo conversaram sobre tudo o que gostavam e lhes agradasse. Então o rei pediu que Lúthien cantasse, e ela subiu ao tablado, onde Dairon a esperava. Galadriel nunca ouvira mais belo canto, como se cada palavra se tornasse realidade, ardendo como chama viva no peito. Ela, como todos ali, foi levada pela beleza e encantamento da melodia, vagando como em sonho, em meio às estrelas de Varda. Seja para manter vivas as sensações do canto de Lúthien, seja para fugir de mais perguntas dos elfos de Menegroth, Galadriel fugiu do salão, entrando por uma das várias portas laterais. Esta dava para uma sacada, com uma escada lateral que acompanhava a parede. Um andar abaixo, Galadriel viu um dos muitos e belos jardins, uma cascata mais ao centro, várias árvores menores e muitas flores, de vários tipos e cores. Desceu a escada e caminhou devagar, sentindo o perfume floral, ainda com o canto de Lúthien em suas lembranças. Então ela viu uma pequena árvore de caule branco e folhas amareladas, e no impulso tocou numa folha e exclamou: "Uma linorde!" Mas uma voz atrás da árvore lhe contradisse: "Não, infelizmente. Essa é apenas uma sombra, uma imitação criada por mim e pela rainha." De detrás da copa da pequena árvore, que tinha um pouco mais que sua altura, surgiu um jovem elfo, de cabelos prateados como os do rei, mas de um semblante mais gentil. Usava uma túnica escura e simples, e segurava um livro grosso em uma das mãos. "Se olhares com atenção, verás que as folhas não têm os sulcos prateados, e são menores também. E a árvore não cresce mais do que isso, o que, considerando a altura do teto, é muito bom." Galadriel sorriu. "É, elas têm a altura de torres nos jardins de Lórien." "A rainha também disse", falou o elfo sorrindo. "Plantei uma muda na floresta de Faias ao norte, mas a sol e a lua não lhe agradaram, e ela acabou morrendo. Esta ainda está viva, mesmo que num tamanho de um anão." Dessa vez, Galadriel riu. "Tu deves ser a parenta de Fingol que veio do oeste." Galadriel concordou com a cabeça. "Reconheci-te pelo cabelo, mesmo ainda não tendo te visto. Falam muito dele nos corredores." "Realmente, é deveras peculiar." Olhou para os cabelos de Galadriel e pegou nas mãos uma das folhas da árvore. "E para minha vergonha, teu cabelo parece mais com uma Malinorne que minha árvore." Dessa vez, os dois riram. "Que livro é este que tens na mão?" perguntou ela, olhando para o livro. "Ah, anotações que faço de minhas experiências com árvores e plantas. Doriath é rica em coisas que crescem, e estudá-las e melhorá-las é meu prazer." "Tens magia como a da rainha?" perguntou Galadriel curiosa, olhando ao redor. "Não, apesar de eu a ver como um tipo de magia. Eu a chamo de magia simples, aquela que vem da própria Arda, e qualquer um pode aprendê-la, desde que tenha o amor e a dedicação necessária." "E o que essa magia faz?" Ela estava genuinamente interessada. "Bom, descobri que algumas plantas trazem cura. Outras trazem sabor aos alimentos. Cada pedaço de terra e tudo que nela cresce tem um poder, maior ou menor. E se usamos com sabedoria,
podemos trazer beleza e vida para o mundo. Mas fora das terras imortais, tudo acaba e nada permanece, disse Galadriel com tristeza. Mas será belo e trará vida enquanto permanecer, disse o elfo sem hesitação. Galadriel o fitou profundamente nos olhos. Ele sorriu. Se quiseres conhecer mais dessa magia simples, tenho muitos outros livros e várias experiências em andamento na oficina, alguns andares abaixo. Posso levar-te lá amanhã, se assim desejares. Desejo sim, apressou-se em responder. Fico muito honrado com isso. Mas agora lhe presentearei com a minha ausência. Tenho um compromisso. Fez uma reverência e seguiu em direção à escada. Então se virou como que lembrando-se de algo. Que nome devo dizer ao servo quando pedir para chamá-la? Ela sorriu. Meu nome é Galadriel. Ele fez um gesto de compreensão e continuou indo em direção à escada. Quando já pisava o primeiro degrau, se virou novamente encontrando Galadriel o fitando confusa. A propósito, meu nome é Celeborn. Fez mais uma reverência e sorriu, sendo retribuído por Galadriel. No outro dia, Celeborn levou Galadriel à oficina, que mais lembrava uma mistura de estufa e biblioteca. Mostrou-lhe outros livros e várias de suas descobertas. Galadriel estava encantada em aprender e Celeborn encantado em ensinar. Levou-a até o Bosque das Faias, onde ela contemplou a Hirilorn, a mais alta faia do bosque, com 3 troncos altos, largos e lisos. Parte da árvore anã vinha das sementes dessa faia, dizia Celeborn. Muitas vezes ele levava Galadriel para fora. Ele amava mais estar na floresta que nas cavernas. Num entardecer, ele a levou até o alto da colina de Menegroth e falava enquanto Arryn sumia no horizonte. Por mais belas que sejam as 1000 cavernas, nada se compara ao sol descendo em chamas no oeste, ou à lua brilhando em meio às estrelas de Varda. Se eu pudesse, faria minha casa no alto de uma das faias, e assim veria o amanhecer e o entardecer, e os pingos de chuva rolando pelas folhas antes de caírem no chão. Eles se deitaram sobre as pedras, olhando o céu, agora negro e estrelado, e todo o amor que Celeborn tinha por Arda passou para Galadriel, que ansiava por criar coisas belas, assim como Melian e Celeborn. O tempo que ela não passava com Celeborn, ela passava com a rainha. Com ela, Galadriel aprendeu a tecer e bordar. Belas eram as tapeçarias que Melian e suas donzelas criavam, ricas em detalhes e cores. Galadriel se encantara ao vê-las espalhadas pelos corredores. Um dia, ela olhava atentamente para uma tapeçaria que não tinha visto ou reparado antes. Melian passava, mas parou ao vê-la tão absorta na arte. — Tu bordaste essa arte, minha rainha? Perguntou Galadriel, e a rainha respondeu que sim. Então Galadriel continuou. Sei que as tapeçarias contam muito dos feitos dos Valar e dos acontecimentos em Arda. De qual história é essa? Não consigo reconhecer. Melian olhou para a tapeçaria e depois para Galadriel. Ela não é de algo que aconteceu, mas uma sombra do que ainda pode vir a ser. Algumas delas são assim. Galadriel fitou com mais seriedade a tapeçaria. Depois disse, o mal não dorme por muito tempo. Morgoth não descansará enquanto não dominar tudo o que vive em Beleriand. Olhou para Melian profundamente e finalmente perguntou, como se lida com o iminente fim?
com coragem, respondeu Melian. Olharam mais uma vez para a tapeçaria. Depois seguiram juntas pelo corredor, deixando solitária a imagem bordada de uma criatura negra em forma de lobo, com uma grande luz no peito. Celeborn estava sentado, encostado à alta faia Hirilorn, perdido em pensamentos. Só viu Galadriel quando ela parou na sua frente. Procurei-te por tanto tempo, achei que me ensinarias a podar hoje. Celeborn se pôs em pé, olhando-a com seriedade. Teu irmão me contou da fortaleza que ele construirá às margens do rio Narog. Por que não me contaste? Porque julguei não ser importante. No que isso te importaria? Perguntou ela. Me importa se teu irmão constrói uma fortaleza que te levará para longe de mim. Galadriel sorriu. Por mais que me agrade ver-te temeroso por minha partida, lhe confortarei o coração. Pedi à rainha para que me concedesse ficar em Menegron, e ela aceitou. Celeborn olhava num misto de espanto e alegria. Mas Finrod é teu irmão, e sei que outros de tua gente estão à vossa espera no norte. Não ficarás com tua família? Galadriel tomou as mãos de Celeborn nas suas. Minha família és tu, e tudo o que amas. Não me vejo passando as eras deste mundo sem a tua companhia. Teu lar será o meu lar, seja aqui ou em qualquer outro lugar que desejares ir, se assim o quiseres. Celeborn respondeu, tomando-a nos braços e beijando-a. Grandes feitos fizeram Galadriel e Celeborn por Arda, trazendo a beleza e a vida que ansiavam, enfrentando com coragem a escuridão.